cretáceo. Os peixes eram muito diferentes, alguns foram extintos, pois algumas das espécies sobreviveram após a enorme extinção. Então, como no Cretáceo aparecia muitos peixes, no entanto, os peixes comiam outros peixes, além dos outros peixes, eles comiam camarão. E depois, no Devoniano, eles saíram da água, mas no Cretáceo, alguns peixes foram deixados na água. E depois era assim, como que todas essas criaturas apareceram no Cretáceo. E por que essas criaturas apareceram? Dizem aí que existiam várias criaturas debaixo d'água, como peixes pulmonados. E por muito tempo, um meteoro atingiu todos os dinossauros. E assim que os dinossauros foram extintos, alguém sabia que no Cretáceo também existiram plantas? E, no entanto, haviam dinossauros e insetos sobre elas. Nesse entanto, as plantas criaram flores. E os répteis apareciam no período Jurássico. Mas no Cretáceo, viviam há muito tempo atrás, em que os dinossauros eram muito estremecidos. Alguns comiam plantas, mas alguns comiam carne. Pois os pequenos mamíferos comiam plantas, comiam ovos e insetos. Os anfíbios, como o Beelzebufo, comiam dinossauros jovens. Ele é do tamanho de uma caneta. Ele tem uma mordida que não deixa a presa escapar. E porque o Colossus é muito grande. Fim.